Então vamos começar com os ovos, colocando os ovos para fazer esse bolo de laranja delicioso. Galera, vai ficar fofinho. Aí eu vou dar umas dicas aqui para vocês, tá bom? Ó, para o bolo ficar grande, crescer, vocês colocam, faz igual que eu tô fazendo aqui, ó. Primeiro vocês colocam o ovo, deixa ficar igual que tá, ó, que ele cresce, né, de volume. Depois põe o açúcar e mexe junto. Aqui eu tô colocando 1/2 xícara de açúcar. Só que se vocês quiserem, vocês podem colocar 1 xícara, tá bom? De açúcar. Às vezes eu também coloco um pouquinho para não ficar muito doce. Apesar que esse bolo agora ficou muito gostoso, não ficou muito doce não. Aí a gente acrescenta o suco de laranja e o óleo e vamos batendo. Sempre batendo junto o ovo com o açúcar. Aí dá aquela pasta bonita. Gente, vai crescer o bolo de vocês. Não vai solar, tá bom? Mas para isso não tira o bolo antes da hora, né? Agora vamos colocando agora a farinha de trigo. Vamos colocar aos pouquinhos, tá bom? Olha que lindo. Que bonito, olha. Olha, gente, vai ficar espetacular esse bolo, viu? Quem não é inscrito no canal, vamos se inscrever para vocês verem essas maravilhosas receitas fáceis. Agora vamos colocar aqui, ó. Eu dei uma mexidinha porque assim que eu coloquei, né, a farinha, aí espalhou muito, né? Espalhou muito, voou muito farinha por aí. Então eu peguei, dei uma mexidinha para não voar mais farinha do que já voou. E vamos mexer, tá bom? Vocês estão vendo que tá bem fofinho a massa? Gente, tá uma delícia, vai ficar uma delícia. E vamos bater de novo. Agora vamos acrescentar o fermento em pó. Gente, isso é uma mexida, tá bom? Não mexe muito não. Só mexe só um pouquinho, só para ele misturar, tá certo? Gente, me ajuda aí no canal. Vamos chegar a 10 mil inscritos, tá bom? Compartilha com seus colegas, com seus amigos. Ajude no canal para eu trazer mais receitas maravilhosas para vocês. Gente, deixa o forno ligado, tá bom? 180 graus. E vamos aí, ó, forma enfarinhada e coloca manteiga. Vamos despejar agora a massa. Gente, olha como fica fofa a massa. Olha que lindo. Vocês fazendo do jeitinho, vai ficar maravilhoso. Vamos daqui a pouco ver como ficou esse bolo. Agora vamos colocar no forno já pré-aquecido, tá? Dependendo do forno, né? Porque o meu forno é muito rápido. Então, às vezes, só é 30 minutos mesmo que eu deixo. Dependendo de cada forno, vocês conhecem o de vocês, certo? Olha como já cresceu. Olha como ficou bonito. Gente do céu, que lindo! Amei esse bolo. Agora, vamos cortar, né? Vamos cortar para ver como ficou. Se ficou macio, se não ficou. Fazem direitinho, igual que tá aqui no vídeo, que vocês vão amar esse bolo. Olha, gente, como ficou fofinho. Gente, se inscreva no canal.